O sistema FAEG-SENAR, em parceria com o Sindicato Rural, promoveu em Rio Verde um treinamento sobre a NR31 que trata da legislação de segurança e saúde no trabalho. No treinamento houve orientações sobre vários assuntos relacionados à segurança no trabalho, como a identificação das fontes geradoras de riscos, a integridade física, medidas de controle dos equipamentos de proteção e os procedimentos adequados em situações de emergência. Também teve dinâmicas para testar o conhecimento dos alunos. O instrutor do Senar alertou sobre a importância do manuseio correto de máquinas e equipamentos agrícolas para a prevenção de acidentes no campo. Bom, acidentes mais comuns são com peças que giram, né? peças giratórias, por exemplo, o cardan ou então a tomada de potência. E em tratores, o maior de todos é capotamento. O princípio base da segurança está né? tá ligado aos manuais das máquinas. Então a gente segue o princípio da segurança com cada máquina, né? Inclusive a parte de, de sinais, a parte de ergonomia, a parte dos cuidados com a máquina, né? Da questão de você em relação à máquina. Além de Goiás, o curso contou com a participação de profissionais de Minas Gerais e Bahia. Para a turma, o aprendizado foi importante. É uma importância muito bom esse curso da NR 31 focado 31.12, né, porque já vem especializar a gente na área que a gente específica, que a gente trabalha, que é a área de campo, né, trabalhador rural com máquina e o perigo que tem. Fazer os procedimentos certos para não ter risco de, de acidentes, né? Está tá se prevenindo também. Às vezes uma falta de informação gera um acidente. Como usar um EPI, ou a forma de, de conduzir uma máquina, isso é muito importante. Só lembrando que essa NR31 é muito complexa e o produtor tem que estudá-la diuturnamente até que a sua propriedade esteja completamente regulamentada, totalmente regular, né? Porque a gente ainda tem aí a sorte que às vezes chegam as notificações. E se veio a notificação, trate de cuidar. E se você já sabe que notificou o vizinho, já vai adequando a sua.